Qual é a emergência? Mais alguém esteve aqui. Fiquem alertas. Deixem as armas preparadas. Atirem em quem vocês não conhecem. Entendi. Fique aqui enquanto eu vejo o seu estoque. Quem foi o último a checar os suprimentos? Fui eu. A geradora apagou. E desligou-se. E como saberia, Einstein? Se o gerador tivesse explodido, teria fumaça. Bem, não funciona agora. Pode ter sido um rato. Ficou preso e ativou a segurança. Um rato? Deve ser grande para fazer isso. Bom, eu sei lá. Alguém está de brincadeira. Deve ser a mesma pessoa que roubou. Isso é meio assustador. É por isso que temos armas. Venha, me ajude a achar um interruptor para reativar. Trabalho, Ripley. Por aqui. Me segue. Baixados, eles ainda estão perto. Falta muito? Não é bem o que você esperava. Ah, está desligado. Os trabalhos cortaram a energia. Entendi. Temos que levar os dois consoles ao mesmo tempo para abrir. Eu fico com esse. Vá até o console do outro lado. Tá bom. No 3. 1, 2, 3. Axel, onde você? O quê? Vai se ferrar! Venham pra cá, eu tenho um ladrão, filho da mãe. Acho que pode pegar o inferno. Tire as mãos de mim! Você tá morto, tá ouvindo? Maldito parasita! Droga! Vamos! Os outros estão vindo! Temos que ir! Agora! Ei, seu forno! Mexa-se! Porque ele ia me matar! Você salvou minha vida! É uma questão de sobrevivência!
Você entendeu? Você ouviu alguma coisa? Eu ouvi algo. Axel. Que diabos está sobre mim? Dixon Tecnologias de Comunicação, aos serviços de suporte técnico e a gênero de soluções planetárias.
preciso comprar uma nova célula de dados. Por aqui. Ele estava lá embaixo. Certeza que... O que foi isso? Fácil de consertar. Só preciso comprar uma nova célula de dados. Fala e matá-la.
garantir a segurança do elevador. Circuitos limpos, fácil de usar. Só preciso montar uma nova célula de caos. Então algumas pessoas fogem. Se o vírus, vamos correr. Mas está só para o cemitério, né? Aqui! Acho que ela desceu as escadas. Vamos. Aí eu não vou pra aí. Sem chance. Ela pegou a sua ferramenta hacker. Não funcionou. Encontramos outro caminho. Já passamos tempo demais aqui.